Oi, gente, hoje a gente vai invadir um parquinho abandonado que falam que tem uma pessoa morta. A gente voltou aqui porque aqui diz que tem uma pessoa, a gente vai tentar investigar. Uma família lá. A gente vai tentar investigar. Uma tá lá, outra tá lá. Qual é a sua dúvida? Para. Ó, gente, o parquinho tá ali, ó. Não dá pra ver direito, mas tá ali. Eu tô com frio. Gente, aqui é uma pessoa. Vou lá ver de perto, peraí. Tu também deu duas pessoas! Doida! Volte aqui! Ai, gente, eu tava falando que viu pessoa. A gente tá aqui no meio do nada. Gente, a gente correu tanto que a gente eu juro que lá tem a prima dela e eu tô com medo. Gente, a gente vai virar a câmera, a gente tá no meio do nada. Aquilo é uma pessoa morta? E tá relampinhando. Olha lá, aquilo parece uma pessoa morta. Ai, credo. Gente, ai, cadê? Gente, olha aqui. O que é aquele pontinho com luz? Peraí. O que é aquele pontinho? É fogo. Mas não tava fogo antes. Verdade? Não tava. Parece um ritual. Ó, parece várias velas, olha aqui. Parece várias velas. Velas? Velas, olha aqui na câmera. Não. Oh, meu Deus. Tá doida, não vai não. Eu vi 5 pessoas. Gente, eu tô toda grande. Eu não sou feia. Hoje eu comi cenoura. Gente, a gente não pode mostrar por causa do YouTube. Por causa do YouTube, senão ele vai banir o vídeo. A gente tem uma pessoa se afogando no lago. Viu? Cadê a pessoa? Cadê a pessoa? Ela se afogou. Ela tá boiando. Ela tá viva. Ela tá viva. Corre, ela tá viva. Corre. Gente, ela tá tirando Ai. Ela não. Gente, ela mordeu ele. Você não tá vendo, não? Ela tá olhando pra câmera. Ai, que barulho é esse? Ai, é um cachorro morto ou não? É morto ou não? Não, ele tá vivo. Ai, gente, ele tá meio aqui. Gente, a gente vai explorar mais um pouco. Aí depois a gente vai terminar o vídeo, né, gente? Porque não tem condições.